Marvel versus DC. Ai, graças a Deus. Ok. Olá, um momento à espera. Não lá chega. Marvel. Oh, vai ser Marvel versus DC. Está bem? Aqui eu já carrego, já que eu não sou de barras, eu sou homem de fé. És um homem de fé, porque és o super-homem, tenho que estar vida. Mas vou parar contigo, não é homem de fé, nem sou uma caganita. Porque então, mas não vou ser para mim, és uma merda. A tua mãe deixou-te cair, e é nem mesmo na chance. Tu podes ser o super-homem, vendo aqui agora, tu perdes na trilha. Eu posso até ser de Marvel, mas tropa, vou comer a Mulher Maravilha. Não. Agora sabes que agora não é Tony Stark, porque agora sou tipo Flash, venho um casal e o teu Dark vai a Tony Stark. Esqueci de falar. Vem-te matar e tu estás a gravar, vês mesmo que tu não és o MC. Vês comer a Mulher Maravilha, olha que aqui está o Batman e és-te sorrir. Foda-se, isto é tudo no teu sonho. É que tu sabes que nada disso é verdade. Por isso o meu tropa e eu nem dou apoio. É que tu sabes que agora, mano, falhaste dessa ideia. É que o Tony G é que parece o Homem-Aranha, que a rima dele chateia. Tá, está acabado com a Mulher Maravilha. Quis conhecer a minha pista e saber quanto é da merda. E eu, sou um gajo fixe, guardei, guardei na dele. Oh, e que eu disse, isso é tipo um paradinho. Mas eu é que se vem comer, é tática do rabinho. Mas primeiro ela chamou-me Martinha, então por isso eu mandei-lhe as barras. Depois ela chamou-me de Wolverine e então eu mostrei-lhe as garras. Ai! E agora tu sabes que a rima é duradoura. Eu sei que ele nem é da Marvel, mas eu pareço o Eduardo uma tesoura. Consegue encontrar um herói, eu já vejo aí.
Mas tu podes ser um herói, seria da putinha da Marvel. Mas eu não entendi, nesse improviso. Tu disseste que arranjaste uma puta, então tu és isso. Por isso não entendi. Mas agora, mano, eu não entendi. Ouço é que eu não sou da Marvel, mas em inglês o meu rap é Marvelous. Agora estás numa fase de fazer o futebol. Ao menos não é tão triste. A Marvel não cava o drop. Mas pensa que não está bem, porque acertei. O Martinho matei. Então tu disseste que não acaba o drop, mas agora o Homem-Aranha aí ele nem acaba o doc. Então, que é uma personagem, sabes que agora mano eu estou nessa viagem, porque agora eu não sou o Homem-Aranha, mas eu já tive essa miragem. Tipo agora com o rap, com a prima, sabes muito bem que eu já me entrei. Tudo bem que eu posso ser de cor, mas para o teu bicho é que é estranho. Mas dizem que a viagem do Homem-Aranha, tu só fazendo o céu enquanto... Mas agora sabes que eu estou na roda universo, porque agora eu não sou o Homem-Aranha, eu sou o Venom que tem nos versos. Então tu sabes que, mas agora eu já sei, porque eu sou o Homem-Aranha, o Peter Parker, e tenho a Mary Jane. Olha o que gravaste a fazer os teus versos, 14 milhões de chances para eu te ganhar num multiverso, mas eu gostei, entrei nesse paradelo, que eu venho te matar, que eu te queria animar, mas eu paro o bloco. Então eu separo o doc, só que tu sabes que ele já perdeu, então eu não paro no doc. Mas eu já sei que agora mano o teu puto baile, tipo que agora mano tu és o universo, mas este é o universo do puto rapaz freestyle. É bom, barulho! Barulho para Martim! Barulho para Tony! Martim! Tony! Martim, passa para a seguinte fase. Barulho para o Tony! Vamos só fazer a sorteio da repescagem. Vai, já está.